Fala, grande líder! Testando aqui agora o controle manual para celular. Esse jogo aqui é um jogo de futebol, eu não vou utilizar os gatilhos de cima. Eu vou utilizar só a base do controle, que é para poder segurar, e esse botão aqui para poder direcionar os jogadores. Olha só, vou bater aqui um escanteio. Bati. Toque. Ok. A jogabilidade dele é boa, você consegue direcionar o jogador para onde você quer de forma fácil. Você não tem muitos problemas com ele. Eu pensei que eu teria mais problemas para poder direcionar o jogador. Aqui na parte de baixo você consegue pressionar os botões da forma como você deseja. E você também tem a opção, mesmo nesse jogo aqui, de mudar os botões. Depois eu vou gravar um vídeo mostrando como você vai fazer para mudar os botões. Acabei de fazer um golaço, ó.